Que a gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você e com toda a sua família. Como é bom entrar na sua casa, no seu ambiente de trabalho, pegar uma carona no seu carro, passar um tempo ao seu lado. Estamos juntos, estamos em família. Louvamos ao nosso Deus pela vida do nosso amado pastor presidente, pastor Ailton, também da coordenação do Departamento da Família, o pastor Isaac. Que Deus abençoe todos os conselheiros do Departamento da Família e suas respectivas esposas. Também louvamos a Deus pelas equipes de casais, todas as equipes em todas as áreas, em todas as cidades, em todas as filiais do estado de Pernambuco. Aqueles irmãos também que são preletores, que dão palestras sobre família, que atendem escalas de culto para falar sobre família. Que Deus abençoe também a sua vida. Olha, hoje nós temos um tema muito especial para falar e eu quero já convidar você para a gente começar a trabalhar em equipe. Para você compartilhar o link da Rede Brasil para alguém que você conhece, para sua família, um casal amigo seu, um amigo do trabalho, da escola, da faculdade, alguém que você sabe que vai ser abençoado, edificado com a programação da Rede Brasil. Faça isso. Mande para essa pessoa os links que estão aqui no nosso vídeo. Envie para alguém. Essa pessoa vai ser grandemente abençoada através da Rede Brasil de comunicação. Hoje nós estamos com um casal aqui também muito especial, um casal amigo da obra de Deus, para tratar do tema que eu vou dizer daqui a pouco. Mas eu quero já apresentar o evangelista Flávio Marques, não é? E a irmã Pauliana, que servem a Deus aqui no Recife, na região metropolitana do Recife, ali na área 45, onde estão servindo ao Senhor, não é? Ajudando também a nossa igreja, cooperando junto ao nosso pastor presidente. Evangelista Flávio, a paz do Senhor, seja muito bem-vindo ao programa Em Família. Paz do Senhor, evangelista Fábio, Benício. Paz do Senhor a todos os irmãos que estão participando neste dia, deste programa maravilhoso. Queremos enviar saudação aos nossos irmãos da área 45, que a bênção de Deus possa alcançar a todos. E queremos também deixar aqui os nossos agradecimentos ao nosso querido pastor presidente pela honrosa escala de estar aqui neste dia compartilhando, não é, da bênção de Deus e falando da palavra do Senhor. Que bênção, irmã Pauliana. Seja bem-vinda ao programa Em Família. Paz do Senhor. Amém. Muito obrigada. Paz do Senhor, evangelista Fábio. Paz do Senhor a todos os irmãos. E é um prazer estar aqui para aprendermos, compartilharmos das coisas de Deus em família. Não é? Paz do Senhor a você que está nos assistindo, participando também conosco, aos nossos irmãos e ao nosso pastor Ailton. Que coisa boa. Olha, o tema de hoje é as colunas do casamento. Como é que está seu casamento, hein? Como é que vão as colunas do seu casamento? Daqui a pouco a gente vai tratar este tema à luz da palavra de Deus. Mas antes eu gostaria de pedir ao evangelista Flávio para ler o texto bíblico da palavra do Senhor aqui em Cantares, capítulo 8. E o versículo de número 7, e logo em seguida nós estaremos orando, intercedendo por cada família, pela minha, pela sua, pelas nossas famílias, e pedindo a bênção de Deus sobre os nossos lares. Vamos à palavra. Cantares, capítulo 8, versículo 7, a palavra do Senhor nos diz: as muitas águas não poderiam apagar o amor, nem os rios afogá-lo. Ainda que alguém desse todos os bens da sua casa pelo amor, seria de todo desprezado. Olha aí, que coisa linda, né? Esse texto é lindo, né? As muitas águas não poderiam apagar o amor. Então, ainda que corram rios, não é?
Ainda que a correnteza tente destruir a sua vida, a sua família, não vai lograr êxito, porque o amor é mais forte, o compromisso é maior e Deus é grande para abençoar você, a sua esposa, abençoar o seu marido, abençoar o seu casamento. Nós vamos agora orar, irmã Pauliana. Muitas famílias enfrentam dificuldades, problemas, desemprego, enfermidade, luto, né? Estamos vivendo um tempo difícil de aperto, de carestia, né? De inflação. Muitos pais de família ficam preocupados, mas Deus está no controle e agora nós vamos falar com Ele. Amém. Vamos orar. Amém. Oremos. Justo e eterno Deus, Pai querido que estás nos céus. Estamos em tua soberana. Nós estamos aqui, Senhor, na tua presença, te agradecendo por esta oportunidade que tu tens nos concedido, Senhor. E é pela fé que nós falamos contigo, Senhor, neste momento, te apresentando cada família, cada casal, cada pai e mãe, Jesus, que precisa de ti. As famílias que têm estado na tua casa, na tua presença, na arca, mas também aquelas famílias que ainda não te conhecem, Senhor. Mas, independente disso, o teu amor foi derramado por todos nós. Alcança, Senhor, vai salvando. Supra as necessidades, vai resolvendo os conflitos, Senhor, dando sabedoria aos casais para entrarem em conciliação, em entendimento. Deus, que tu harmonize aquele lá em conflito. Que o Senhor resolva as muitas crises que permeiam os casamentos, as famílias, os filhos, Senhor. Nós te apresentamos e te pedimos a tua bênção, Senhor, sobre a vida de cada família, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Quando oramos, as angústias se dissipam. Quando oramos, a vontade de Deus se torna mais clara para nós e o nosso coração se acalma na presença do Senhor. Pois bem, o que é que dá sustentação ao casamento? Como manter-se casado em um mundo que desdenha do casamento e zomba dos ditames bíblicos? É possível viver o casamento em sua plenitude? No programa de hoje veremos que é possível desfrutar das bênçãos divinas na vida conjugal. Assista ao programa, cresça na graça e seja abençoado você e a sua família. E o tema de hoje é as colunas do casamento. Mas antes eu quero perguntar aqui ao evangelista Flávio, como foi que ele conheceu a irmã Pauliana? Como começou esta história? Eu tive o privilégio, evangelista Fábio, de cooperar, servir a Deus, não é, na filial em Tracunhaém, como jovem, criança, adolescente, jovem, e auxiliar de trabalho, diácono. E em 2003, eu fui à Lagoa do Carro pela primeira vez, a um congresso de jovens, quando avistei, não é, a irmã Pauliana pela primeira vez. Pois não. E ela estava trabalhando na recepção, pegando os nomes dos irmãos. E quando eu olhei para ela, disse: Senhor, que bênção, né? E olhei para as mãos para ver se se tinha compromisso com alguém. E aí percebi que não. E aí eu comecei naquele dia a orar. Digo: Senhor, se o Senhor, né, puder, que essa jovem seja minha esposa. Começamos a orar, me aproximei dela. Nesse intervalo houve o problema de enfermidade, né? Eu adoeci, tive câncer e precisei fazer o tratamento. E durante esse período nós começamos a conversar. E ela me acompanhou nesse momento. E Deus utilizou dela como sendo, eu acho que, um remédio para mim. Que bênção. Não é? Mexendo no, principalmente na parte emocional, e fazendo com que eu superasse aquele momento difícil. E aí depois que eu tive coragem, né, porque eu já estava, na época, o pastor José Pedro, de saudosa memória, ele dizia para mim: o senhor já falou para ela? O senhor sente?
Eu dizia, pastor, eu estou esperando, porque eu estava tão debilitado por causa da enfermidade que eu tinha medo de repente, ouvir um não e queria ter muita certeza, não é, de estar fazendo aquilo que Deus queria. Então, eu estive orando por alguns meses, por quase um ano, e somente em 2004, ainda fazendo tratamento contra o câncer, eu falei para ela e aí iniciou o namoro em 2004. Que bênção. 10 de março de 2004. Maravilha. E aí a senhora estava ali na recepção e viu o jovem Flávio entrando na igreja. Já perguntei se ele... Mas a senhora percebeu que ele estava conversando muito, assim? Não, eu já perguntei se ele estava acompanhado. Temos que ser inteligentes. É. O senhor está acompanhado, irmão, com alguém? Ele, não, irmã. E aí, quando eu cheguei em casa, eu até brinquei, de verdade, foi uma brincadeira. Eu disse à minha irmã, hoje eu vi meu futuro marido. Eita, que bênção. Aí Deus marcou, né? Aí minha irmã riu e disse, tu com tuas brincadeiras, neném. Ela me chama de neném, carinhosamente. Tu com tuas brincadeiras. Eu disse, é, brincadeira. E parece que Deus gostou da brincadeira. Tá. Conduziu. Que bom, né? Aí uma palavra aos jovens que estão assistindo. Por isso que é bom ir para os congressos de jovens. Isso. Né? Você ali serve a Deus, ouve a palavra, se edifica e quem sabe conhece a futura esposa, o futuro marido. Que bênção, não é? Amém. Muito bom. A gente acompanhou um pouquinho da história de vocês, né? Que a gente se conhece de lá de Lagoa do Carro, uma igreja boa, uma bênção. O tempo que o pastor Barbosa, meu sogro, passou ali, eu sempre visitava a igreja quando podia. Então a gente vê como é bom jovens servirem a Deus, estarem na presença de Deus sem ansiedade, né, evangelista Flávio? Isso mesmo. Esperando no Senhor, né? Isso mesmo. No tempo tudo acontece. Tudo acontece, exatamente. Às vezes existem, né, essa ansiedade, a aspiração. Na verdade, a Bíblia diz que quem deseja, o episcopado, boa obra deseja, mas esperar o tempo de Deus sem que atropele, não é, as etapas, e esperando o Senhor fazer no tempo e da forma dele. Que bênção, né? Então hoje nós vamos falar sobre as colunas do casamento. É, evangelista, a gente sabe que o casamento tem sofrido duros ataques, não é? Vivemos em um mundo onde o casamento vem sendo banalizado, ridicularizado na mídia, nas produções midiáticas. Mas a gente sabe que o casamento, ele pode ser forte, o casamento pode ser abençoado e o casamento pode ter estabilidade. Existem as colunas do casamento, o que realmente sustenta o casamento, que mantém o casamento de pé. Infelizmente, não é? Vivemos em um mundo de relacionamentos descartáveis. As pessoas pensam assim, não, eu me caso, se não der certo, cada um para o seu lado. Já se casam com este tipo de sentimento. Quando o objetivo, o fito de Deus ao criar a família, ao criar o casamento, é que o homem e a mulher vivam, não é, suas vidas de forma conjunta, de que eles desfrutem desse ambiente maravilhoso que é o casamento. E quando essas colunas são bem firmadas, quando essas colunas são bem edificadas, o casamento se sustenta, não é verdade? Sim, com certeza. Eu li esses dias uma frase, não é, a respeito de casamento, e eu achei bem interessante. Casamento é uma viagem longa em um barco a remo, onde dois passageiros estão dentro, e se algum desequilibrar, um deles vai ter que tentar estabilizar o equilíbrio, né? Caso contrário, ambos afundam. Então a ideia do casamento é exatamente esse princípio de Deus de perdurar até a morte. Esse é o princípio de Deus. Diferente do que o mundo prega, como o senhor colocou, a mídia, não é? Mas a palavra de Deus estabelece diretrizes. E se assim fizermos, seremos bem-sucedidos. Muito bem.
Quando nós falamos em colunas do casamento, Evangelista Flávio, não tem como deixar de falar do amor, não é? Porque o amor, ele é divino. Eu vou pedir para a nossa produção colocar aqui a primeira tela para a gente ir aqui pensando um pouquinho. Não é? A gente sabe que o casamento é uma fonte de bênçãos, não é? É um pacto divino, é uma aliança de amor, é uma bênção para o homem e a mulher e é uma união indissolúvel. Não é? Então, às vezes as pessoas veem o casamento, Evangelista, como um mero contrato social. Isso. Não é? Mas é um pacto divino. Isso mesmo. Deus participa, né? Exatamente. E há uma diferença entre contrato e pacto. Não é? O contrato, ele, sob a égide da questão legal, não é? Estabelece cláusulas de possíveis final quebrar aquele relacionamento, aquele pacto, quero dizer, aquele contrato. Ou seja, é possível quebrar um contrato e as cláusulas rezam lá que haverá penalidades para ambas as partes que ferirem aquele contrato. Ou seja, um contrato é possível ser quebrado, diferente do pacto. E o pacto divino, não é? Deus estabelece o casamento. No momento em que uma pessoa entra nesse relacionamento conjugal, matrimonial, ele está estabelecendo um pacto com Deus e perante Deus, e biblicamente só há uma possibilidade de ser dissolvido, que é a morte. Há um texto que eu gostaria de ler, que está na primeira epístola de Paulo aos Coríntios, capítulo 7, o versículo 39. A palavra de Deus diz: a mulher está ligada enquanto vive o marido. Contudo, se falecer o marido, fica livre para casar com quem quiser, mas somente no Senhor. Ou seja, a morte é a única causa que pode dissolver esse pacto. Irmã Pauliana, aqui está dizendo que o casamento é uma aliança de amor, não é? E esse amor, ele vem de Deus, como nós sabemos, não é? Deus nos criou, tanto homem como mulher, com aquela capacidade de amar, de desenvolver o amor pelo cônjuge, não é? E esse amor, ele deve ser cultivado, ele deve ser preservado no dia a dia, nas ações, na forma de tratar, em tentar agradar o outro. Não é verdade? É verdade, Evangelista. E eu costumo dizer que são as pequenas coisas que tanto fazem permanecer, perdurar, quanto minam. Às vezes você conversa com uma pessoa que está em dificuldade no seu relacionamento e quando você vai ver, não existe nenhum grave problema ali. Pequenas coisas, do mesmo modo que uma coisa simples, às vezes a esposa quer impressionar tanto o esposo, né? Às vezes casa com aquela impressão de fazer tanto, fazer muito. Quando você fazer o simples, você ser você, você tentar agradar, funciona muito mais, né, do que você tentar fazer grandes coisas. E o cuidar, o cultivar, é diariamente, né? O amor é como um rio, precisa de água. Sem água, o rio não existiria, né? Então, o amor precisa dos seus elementos, do cuidado, precisa dos pequenos gestos, precisa também da acolhida. Às vezes, só se pensa do ponto de vista feminino. A mulher precisa ser acolhida. E nos esquecemos que o homem, quando nasceu, ele foi acolhido pela mãe, pela família, foi amado, foi cuidado. Então, às vezes, a mulher vai crescendo com esse pensamento de que ela só precisa ser cuidada, protegida e amada. E que o homem é só razão e a mulher é muita emoção. Mas ambas as partes precisam dessa aliança de amor, não é? O amor que o homem teve quando criança precisa perdurar também, de uma outra forma, é claro, com o casamento.
com a esposa. Que bênção, né? Essa altura os irmãos estão vibrando com isso que a irmã Pauliana disse. Porque, evangelista Flávio, a gente também gosta de se sentir amado. É, né? Verdade. Os homens também gostam de se sentir amados, valorizados. E até paparicados de vez em quando. Né? O senhor gosta, não gosta? Sim, não? Senhor. Ela estava falando, dizendo glória a Jesus. Né? Que bênção, né? Amém. Esse cuidado que a senhora falou, irmã Pauliana, ele é tão importante. Né? Ele dá ligame ao casamento, ao relacionamento. Né? Quando você procura fazer a sua parte, cuidar do outro, né? E as pequenas coisas, como foi falado aqui, tanto o acúmulo como a ausência, né, prejudica. O acúmulo de coisinhas, de problemas, prejudica o casamento, se torna num grande problema e, às vezes, isso culmina até no pior, num divórcio, como acontece muitas vezes. Né? E também a ausência das pequenas coisas, dos pequenos gestos, dos pequenos cuidados, também se transforma num problema, né? Se transforma numa grande dificuldade. Evangelista Flávio, o casamento é uma bênção para o homem e para a mulher, mesmo sabendo que neste tempo tenta-se passar a imagem do casamento como algo chato, ultrapassado, não é? Como uma coisa sem graça, mas nós que somos casados no Senhor, sabemos que o casamento é uma bênção para o homem, senhor, e para a mulher. Sim, senhor. Quando eu leio uma bênção para o homem e a mulher, no caso o casamento, é uma fonte de bênção. Eu lembro de um texto, e eu quero ler com os irmãos, o que está em Gênesis, capítulo 2. Esse texto... julgo ser de suma importância. Capítulo 2, versículo 18, a palavra de Deus diz: disse mais o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma, na versão que eu estou lendo, diz, auxiliadora que lhe seja idôneo. Há uma outra versão que diz, farei uma auxiliadora para que lhe ajude. Outra diz que lhe seja semelhante. A ideia aqui é que haja um complemento. Então, o homem, ele é completo quando está casado e casado no Senhor. O casamento é uma bênção. Às vezes, eu converso com a minha esposa e digo que eu cresci em todos os aspectos depois do casamento, não é? Casamento trouxe bênção para a minha vida, maturidade como homem e viver Deus dentro de casa, ter experiência, crescer, avançar, como disse, maturidade, não é? E diferente daquilo que o mundo coloca, como o senhor falou, que o casamento é chato, mas o casamento é uma bênção. Deus proporciona vitórias, experiências. E quando nós entramos em um relacionamento com o objetivo de fazer bem aquela pessoa, o nosso cônjuge, e também ser feliz, não é? A gente precisa ser feliz e querer fazer feliz a outra pessoa. E Deus estando no meio, há um texto que diz que um cordão de 3 dobras não se quebra tão depressa. E eu costumo dizer, Deus no meio e os cônjuges, o casamento não é quebrado. E aí nós vamos viver as bênçãos de Deus. Então, quando estes 3 estão entrelaçados, isso, Deus, marido e esposa, esse cordão, ele é fortalecido, ele não se quebra. Não se quebra. Né? Irmã Pauliana, a mulher, em nossos dias, né, ela tem recebido mensagens oriundas de ideologias nefastas como o feminismo, que tenta tirar a mulher do ambiente da família, né, do casamento. Algumas escritoras até dizem que o casamento para a mulher é uma prisão, é algo negativo. Mas quando nós olhamos para o prisma bíblico, quando nós olhamos para a visão
divina do casamento, a gente vê que o casamento valoriza a mulher. Não é verdade? Com certeza. O casamento é uma bênção na vida da mulher. É um ambiente de crescimento. É um ambiente de viver experiências pessoais, experiências com o outro, experiências com Deus, sobretudo. Então, meu esposo fez uma comparação do casamento num barco. E eu penso que é como estar num avião também, fazendo nesse mesmo prisma, como estar num avião. Piloto e copiloto. Claro que cada um tem as suas funções, mas o avião só chega ao destino com os dois. E se eles trabalharem juntos? Em sintonia, em harmonia. Então, essa falácia, não é, atual é bastante enganadora e atraente para o mundo, não é? Porque parece que coloca a mulher em pé de competição ao homem. Quando eu vejo que nós temos atividades muito bem definidas e todas muito importantes. Então, as tarefas do homem são muito importantes, importantíssimas, mas as das mulheres não menos importantes. Não é? Quando nós vamos para a Bíblia, Provérbios 31, desmistifica essa ideia, não é, da mulher como aquela mulher que não pode se desenvolver, que não pode crescer, mas ensina isso de uma forma bíblica correta e coerente. Não há incoerência. Não é? Quando nós vemos aí a linguagem feminista, nós vemos muito incoerente ou muita incoerência, porque parte até para uma questão de sobrevivência. Fica impossível sobreviver se você for sobreviver sob a égide do pensamento feminista. Aliás, a sociedade acaba terminando, porque até a procriação é atingida sob essa perspectiva. É verdade. Então, quando nós vemos aqui Provérbios 31, e a partir do versículo 10, quando fala das virtudes da mulher, fala de uma mulher confiável, fala de uma mulher que faz bem e mal ao seu marido todos os dias de sua vida. Fala de uma mulher que busca lã, linho, trabalha de boa vontade com as suas mãos. Fala de uma mulher que é como um navio mercante, no versículo 14, ou seja, uma mulher estratégica. Não é? O versículo 16 diz que ela examina uma propriedade e a adquire, planta uma vinha, ou seja, uma mulher que pensa, que negocia, que faz alguma coisa. E quando nós seguimos, nós vemos ainda que o texto diz que o seu marido é conhecido. Então, na verdade, a Bíblia nos dá um manual de o quanto nós podemos crescer e nos desenvolver, não nos sentirmos pormenorizadas, não é? Mas nos crescermos e nos desenvolvermos da forma correta, coerente, saudável e equilibrada. É verdade. Então, já estamos fechando esse primeiro bloco, né? Mas eu queria só fechar aqui com esta fala, que às vezes o feminismo menospreza a posição de uma mulher dona de casa. Mas pense direitinho quantas profissões a dona de casa tem. Ela é psicóloga, tem que tratar os filhos. Ela é contadora, às vezes tem que ajudar na administração do dinheiro, não é? Ela é administradora, é responsável pelos bens, pelas coisas que estão ali dentro do lar. Às vezes ela é juíza, tem que julgar quando os filhos estão com uma questão, com alguma coisa. Pense, tem muita coisa aí, não é? Ela desenvolve múltiplas funções. Às vezes ela é terapeuta, o marido está com um problema, uma dificuldade, e ela está ali cuidando dele, olha, e assim orienta, né, dá uma palavra. Então, a posição da mulher dentro do casamento, ela é muito importante. Né? Às vezes ela é cozinheira, quando ela gosta e sabe cozinhar, né? Quando ela faz esta parte. Enfim, são múltiplas
os talentos de uma mulher dona de casa. Então, a senhora que é dona de casa e que tem seu marido e seus filhos e vive só para o lar, não se sinta diminuída. A senhora está cumprindo a missão de Deus para a sua vida. A gente vai dar uma pequena pausa. Você vai beliscar aí o seu doce de goiabada agora, tá? O seu pudim, tomar aquele cafezinho quente e a gente volta já com mais Em Família. Foi rapidinho, não foi? Você já comeu seu pedaço de bolo aí? Aquele bolo formigueiro. É bom demais, né? Com um cafezinho. Oh, que coisa boa. Nós voltamos com o tema As Colunas do Casamento, onde estamos aqui conversando, nesta conversa bíblica, nesta conversa abençoada, nesta conversa sobre família, sobre casamento, onde estamos aqui recebendo hoje o evangelista Flávio Marques e a irmã Pauliana, né, que é um casal jovem, né, e que também é um casal que serve na obra de Deus. Evangelista Flávio, quando nós falamos sobre o casamento, não podemos esquecer deste ponto aqui. Uma união indissolúvel, ou seja, não estamos aqui condenando quem se divorciou, entenda, cada caso é um caso, cada história é uma história, não é? Mas não podemos negar que o objetivo original de Deus para o casamento é que ele não se dissolva, é que ele continue, não é verdade? Exatamente. E é interessante falar isso, evangelista Fábio, porque algumas pessoas no mundo já entram em um relacionamento com essa perspectiva. Se não der certo, eu acabo. Ou seja, se torna algo descartável, não é? E para Deus, como nós falamos aqui, 1 Coríntios capítulo 7, versículo 39, apenas a morte. Alguns colocam a questão do divórcio, né, por adultério. Jesus disse que por dureza, pela dureza do coração dos homens. É claro que, como o senhor bem colocou, existem casos e casos, mas o princípio bíblico para o casamento é que ele seja indissolúvel, somente a morte. Jesus disse isso: o que junta a Deus não separa o homem. E adicionando aí a esta fala do Senhor Jesus, não é, Mateus capítulo 19, versículos isso, 5 em diante, Jesus disse assim: no princípio não era assim. Ou seja, ele estava dizendo que o projeto original de Deus era que os dois vivessem até o fim de suas vidas. Isso. Não é? Aí é quando ele reforça essa questão, não é, de que o casamento é indissolúvel, e que somente no caso de morte, né, ou quando há quebra dos votos conjugais, quando ele diz por causa da prostituição, do adultério, é quando a parte ferida tem o precedente de poder se resignar, não é? Isso. Mas a gente observa, irmã Pauliana, como o divórcio tem sido glamourizado nas novelas, nos filmes, sendo mostrado como uma porta de felicidade para quem está com problema no casamento. Eu acho interessante. Quando o carro quebra, a pessoa leva para a oficina. Quando fura um pneu, leva para a borracharia. E quando o casamento dá defeito, quer jogar fora? Não é verdade? Exatamente. É como se não tivesse... É como se o divórcio fosse a solução que fosse equilibrar tudo. Quando, na verdade, ali começa o total desequilíbrio, né? Emocional, social. Você precisa, na verdade, praticar o perdão. Quando a gente pensa em divórcio, em indissolubilidade do casamento, quando a gente conversa com as pessoas ou vê uma dada situação, e às vezes pensa assim, o que poderia estar faltando ali? Porque são tantos problemas, às vezes, que minam, e às vezes uma só palavra resolveria tudo, uma só atitude resolveria tudo. Às vezes se complica tanto quando só o exercício do perdão
sem muitas explicações, já acabaria com o conflito. Com o problema. Então, se o casamento der defeito, leva para a oficina de Deus, não é, evangelista Fábio? E tem conserto. Tem conserto. Muito bem. Então, você está vendo que é possível superar os conflitos, não é? É possível fazer a manutenção do casamento quando ele está com alguma dificuldade. Quando falamos nessas colunas do casamento, como eu disse, abrindo o primeiro bloco, não podemos esquecer de falar do amor. E eu vou pedir para a nossa produção colocar aqui, não é, a próxima tela, a coluna do amor. Eu creio que essa é a coluna mestra, né? A mais importante. Deus é amor, evangelista. Deus, o amor vem de Deus, né? É, ele é o próprio amor. A Bíblia diz em Romanos, capítulo 5, que ele derramou o seu amor em nosso coração. Na primeira epístola de João também, João ele diz que quem não ama não é de Deus, porque Deus é amor. E como o senhor falou, o amor é a base do casamento, esse sentimento, não é? É claro que esse amor ele deve ser cultivado, ele deve ser, como foi colocado aqui, como se fosse aqui, uma planta, isso, né? Regada. Ela tem que ser regada diariamente, com ações, com gestos e, sobretudo, com Deus no meio. Como a gente colocou, não é? Aquele cordão com três dobras, com Jesus no meio. E às vezes são ações que vão minando esse relacionamento e até afetando o sentimento, o amor, não é? Mas o diálogo, a conversa, a oração, um aconselhamento da parte pastoral, departamento de família, pode ajudar esse sentimento. Às vezes ele está um pouco sufocado, não é? Com o que está acontecendo, as situações adversas. De repente, uma orientação pode ajudar com que essa planta seja regada e Deus pode fazer esse sentimento fluir da melhor forma possível. Às vezes, irmã Pauliana, as pessoas quando querem separar, usam essa desculpa. O amor acabou. Não é? Eu comparo às vezes o amor a uma bananeira. Não é uma planta tão comum em países tropicais. Quando se corta no caule daquela planta, parece que ela está morta. Mas depois de alguns dias vai surgindo ali um pequeno broto, né? Uma plantinha. E depois de um tempo, aquela planta está refeita e dando frutos novamente. Então, se o amor acabou, dá um tempo, né? Se investe, se conversa. Se procura ajuda, como o evangelista Flávio falou, aconselhamento pastoral, como a igreja, nossa igreja tem o departamento da família, né, que atende tanta gente, que ajuda tanta gente. Então é possível renovar esse amor, não é verdade? É verdade. Eu costumo pensar em amor sob dois aspectos. Aquele amor que a gente aprende desde criança, nos nossos relacionamentos, né? Aprendendo a amar, aprendendo, recebendo amor, a gente aprende a amar, não é? E tem pessoas que têm justamente essa dificuldade de amar, de expressar seus sentimentos, justamente por uma conjuntura de sua formação como pessoa. E às vezes é necessário que o outro perceba e entenda isso, e não se trata de não receber amor, não se trata que o outro não ame. Às vezes é uma questão de formação. Recebendo, se aprende a amar. Mas também o amor tem a perspectiva de dentro para fora. Esse seria de fora para dentro, mas tem a perspectiva de dentro para fora. E esse é um dos mais importantes, eu costumo dizer, quando se trata de casamento. Por quê? Porque vai mais para o ponto da decisão. Você decide amar. Isso. Você não decide divorciar? Você não decide terminar? E eu pergunto, por que você não decidiu amar? Não decidi continuar? É verdade. Né? Então, é necessário, às vezes, pensar mais racional quando se trata de uma situação de crise do que puramente emocional, porque as emoções, às vezes, estão ali... Turvadas. Turvadas, confusas.
Então, às vezes, é melhor pensar de forma racional e decidir amar, e você vai conseguir amar. Evangelista Flávia, a irmã Paulina falou algo interessante. As pessoas observam o amor muito do ponto de vista romântico, né? Que é uma das nuances do amor. Mas o amor subjaz nessa decisão moral de amar o outro. Ou seja, o senhor ama a sua esposa lhe ama, mas não ama porque é perfeito. Ama porque decidiu amar, ou seja, é uma decisão moral, né? Ela vem, como a irmã falou, de dentro para fora. E esse amor deve ser alimentado com pequenos gestos. Não é verdade? É verdade. Às vezes, a minha esposa iniciou, eu acho que no primeiro bloco, ela colocou aqui que às vezes se preocupa em coisas... Na verdade, a mídia coloca posturas, novelas, filmes, não é? Aquele romantismo, às vezes, que na prática não existe. Utópico, né? Utópico. Então, e as pessoas às vezes se projetam em relacionamento vendo aquilo. E dá errado. Porque o dia a dia são coisas simples. Às vezes as pessoas, não é, imaginam que fazer feliz a um cônjuge, por exemplo, a esposa, dá um carro de presente. Bem, se for possível, ótimo, né? Se puder, né? Nada mal. Mas, às vezes, um pequeno gesto, não é? A forma de tratar. Às vezes, um beijo, um abraço. A lembrança, não é? Então, assim, quando a gente, cooperando com o pastor, a gente escuta alguns casais que estão tendo problemas. E aí eu pergunto, o senhor, a senhora, ama o seu esposo, a sua esposa? E comumente a resposta é, olha, eu não sei, diante das circunstâncias, dos problemas, mas a decisão em amar, a decisão em permanecer, decidir com a graça de Deus em superar aquele obstáculo, não é? E corrigir, evangelista Fábio, o que está causando o desconforto e levando à falta de amor? Tem conserto? Tem. Então, qual é o problema? Então, tem que ser diagnosticado. Quando eu reconheço qual é o problema, no início do namoro, eu conversava muito com ela, a gente lia livros, não é? Sobre casamento, os pilares do casamento, inclusive. E a gente sempre dizia o seguinte, a gente sempre deve expor, externar aquilo que me incomoda no relacionamento. Oh, isso aqui está me incomodando, não de forma agressiva, não é? Mas de forma de diálogo, para que seja consertado, porque às vezes as pessoas acumulam problemas. Ou pelo menos compreendido. Isso. Porque nem tudo vai ser mudado. Você não consegue moldar a pessoa a seu bel prazer, vamos dizer assim. Porque a felicidade... A felicidade está nas diferenças. É. Então eu não posso moldá-lo a minha... Eu tenho toda uma formação especial. Eu vim de família, Deus. Às vezes eu brinco, né? Em casamento, assim, e digo, olha, irmãos, como é que pode pessoas que vieram de lares diferentes, com costumes diferentes? Um gosta de dormir com a luz apagada, o outro com a luz acesa. Um gosta da comida um pouquinho mais temperada, o outro com menos sal. E o que, que se faz agora quando se casa? Duas pessoas diferentes, com costumes diferentes, no mesmo ambiente, sob o mesmo teto, e dizendo que se amam. Então, amar é respeitar essas diferenças, é entender o outro, não é? Os limites. Eu acredito que a gente vai falar um pouco mais sobre isso também. Então, amor é decidir, entender e decidir seguir avante. Não tem como fazer do outro um combo, né? Não tem. Eu quero uma pessoa que tenha isso, isso e isso. Não é? Isso você faz quando você vai no fast food, quando você vai na lanchonete. Você diz, eu quero um hambúrguer com fritas, com não sei o quê, catupiry com não sei o quê. Mas quando você trata-se de casamento, né? Você recebe de Deus um pacote.
ali dentro tem muitas virtudes e muitos defeitos, não é? Essa analogia do pacote sempre um homem de Deus que eu conheci, já bastante idoso, casado há muitos anos, um missionário muito, serviu a Deus por muitos anos, e ele dizia isso: é um pacote que você recebe de Deus para você cuidar e tem que devolver em bom estado. Ou seja, quando chega a morte, não é? E esse casamento vem se dissolver naturalmente dentro da perspectiva de Deus, não é? Então, evangelista, sua esposa tem virtudes e também tem os seus defeitos. O senhor tem as suas virtudes, mas também tem os seus defeitos, não é verdade? Isso. Eu acho que nós temos que partir do prisma da empatia, se colocar no lugar do outro. Então, não existe casamento perfeito, né? Aquilo que a mídia coloca, não. Todo casamento tem as suas dificuldades, não é? Agora, eu tenho que me esforçar para me colocar no lugar do outro, tentar entender e procurar, como a gente falou no início, consertar. Às vezes, é um pequeno ajuste que pode fazer grandes coisas em um relacionamento. Muito bem. Então, vamos pedir aqui a próxima tela para nós pensarmos aqui este assunto, a coluna do respeito. Eu considero aqui essa uma das principais, porque quando a gente fala em colunas do casamento, as pessoas neste mundo erotizado e sexizado já vão diretamente para a questão sexual e acham que isso é o que sustenta um casamento. Mas o respeito é uma coluna importantíssima dentro do casamento. Veja, o respeito valoriza o cônjuge, não é verdade? O respeito, essa parte é de suma importância, porque uma das questões que a gente pode trazer, não é? Do respeito é a questão do tratamento. Muitos casamentos, o amor, por exemplo, é afetado pela forma do desrespeito, a forma do tratar. Palavras muitas vezes agressivas, as pessoas se colocam, às vezes nós ouvimos casais, não é? Nós que trabalhamos com o pastor, a gente muitas vezes tem que aconselhar casais que estão passando por dificuldades, e um dos grandes problemas que a gente escuta é as palavras que eu escuto em casa, agressões verbais, não é? E não respeito. Então, eu acho que o respeito é tratar a pessoa como a pessoa deve ser tratada. Não invadir esse limite, não ultrapassar esse limite. E isso é bíblico, não é? A gente tem que olhar para a pessoa com esse olhar de Deus. E a Bíblia diz que eu devo amar a minha esposa como se amasse o meu próprio corpo. Isso não vale apenas para o homem. A Bíblia diz também que a mulher idosa deve ensinar as mais jovens a amarem seus maridos. E quando a gente fala nisso, do ponto de vista de respeito, não é? Nós estamos dizendo que nós devemos tratar bem. Esse respeito envolve muitos aspectos. E um deles, eu estou colocando aqui, a forma de tratamento. Respeitar com palavras, porque quando as pessoas começam a destratar, consequentemente, vai afetar o amor. Vai minar o relacionamento. Irmã Paulina, o respeito considera o cônjuge e eu acho que está bem ligado ao ponto seguinte, dá espaço e privacidade. Exatamente. Considera habilidades que o outro tenha. Porque às vezes só um toma para si todo tipo de tarefa e atividade. Ou o cônjuge acha que é responsável, toda tudo que você precisa é responsabilidade do esposo. Ou vice-versa. Às vezes o marido fica com toda a finança, por exemplo, para fazer uma feira ele que paga tudo.
Absolutamente tudo. É verdade que há casos e casos. Não sabe nem quanto ele recebe, né? É verdade que há casos e casos. É um problema, né? Então, às vezes, a esposa desconhece todo tipo de movimentação. Então, não existe uma consideração às necessidades de aprendizado daquela pessoa, a partilha. Não existe. Então, cada um sabe fazer. Você pode. Você sabe. Você aprende. Valorizar o que tem de bom e o que a pessoa pode desenvolver. É salutar o casamento. E aí, dar espaço é importante, né? É. Respeitar aquele momento do outro, quando o outro precisa ficar um pouquinho quieto, calado, sozinho. É, certo conselheiro de família, ele disse algo bem interessante. Ele disse que os homens têm a caixa do nada, né? Quando eles precisam entrar na caixa do nada e ficarem. Eu, quando estou na minha caixa do nada, minha esposa já sabe. Pega os meninos, vem para cá, vamos fazer não sei o quê, tira por ali, tira de circulação para que eu fique um pouco só, né? Esse espaço ali é para você se refazer, né? Para você se reconstruir mentalmente, né? Existem relacionamentos possessivos. E aí não permite que o cônjuge tenha esse espaço. E aí se torna doentio, prejudica o relacionamento, né? A mulher precisa de um tempo para ela também, sim, né? Aquele tempo para ela ficar penteando o seu cabelo, usando seus cremes, né, irmã Paulina? Exatamente. Ficar consigo mesma, né? Ficar ali sozinha. E esse momento, ele é muito importante. E deve ser respeitado. Quando minha esposa também está no momento dela, né, ela vai para o spa dela, vai fazer os cuidados dela, eu seguro a criança, digo, opa, vem para cá. Mamãe precisa ficar só um pouco, ela precisa de um tempo também, né? Então, dá espaço e dá privacidade ao outro. Isso é importante, né? Sim, senhor. Se não houver esse momento aí de privacidade e espaço, não é? Vai se tornar um casamento, um jugo, onde as partes não terão aquele momento individual, pessoal, a caixa do nada, como o senhor colocou. E aí entende as variações de humor, porque o ser humano... Isso é muito importante. O ser humano, ele não é um tijolo, não é? Ele é um ser dotado de emoções. Isso. Então, tem dia que você está com os hormônios do bem-estar lá em cima, a serotonina, não é? Alta, você está rindo, você está alegre. Tem dia que você já acorda meio chateado, meio bicudo, com algum problema, alguma dificuldade. E aí, respeitar essas variações é importante, né? Eu acredito que essa parte de humor, principalmente com a parte feminina, né? É uma coisa mensal. O ciclo, né? É sempre mensal. Vem. Nós alteramos todos os meses os nossos hormônios. O pregador disse que é a grande tribulação. Então, imagina, evangelista, se o homem ele não atenta para isso, essas variações, não só o homem, né, mas a mulher também. Se não atentarmos um para o outro nessa questão, então haverá briga, não é? Desentendimento. Existe um período também que o homem passa, não é? Que seria a antropausa, a mulher, a menopausa. Então é um período muito difícil. Às vezes os casamentos entram em conflito justamente num momento em que esperávamos uma certa estabilidade. Puxa vida! Pela idade. Com tantos anos de casado, por que querendo separar agora? Às vezes o problema está numa falta de entendimento por questões hormonais, variação de humor. Que um tratamento, um cuidado nesse sentido resolveria, minimizaria o problema. E ainda a gente não tem mais tempo, para o bloco já, o segundo bloco já encerrou. Isso é porque a conversa está boa, né? Aí a gente entende o seguinte: existem aquelas depressões que são sazonais, que são comuns de determinados períodos da vida. Por exemplo, a depressão da aposentadoria. A pessoa é ativa e trabalha a vida inteira. Parou, vai desenvolver uma certa tristeza. Então, entender aquele momento, né? O ninho vazio, os filhos estão tudo casando e indo-se embora, está ficando só os dois. Então, está havendo uma certa mudança na estrutura. Tudo isso influi nessas variações. Um desemprego. O desemprego,
não é? O luto. O luto. Enfim, todas estas emoções, elas são variáveis, né? Então tem que ter aquela paciência, aquele cuidado, aquele respeito. E aí o casamento se sustenta, não é verdade? Sim, senhor. Então a gente já vai para o terceiro bloco e você aproveita aí, tá? Para beliscar aí o seu mousse de maracujá, viu? Que nós voltamos daqui a pouco com mais Em Família. E aí, como estão as colunas do seu casamento? Melhoraram com esta conversa? Estão sendo reforçadas? Pois bem, as colunas são aquelas estruturas de sustentação, elas mantêm o casamento em pé, né? Você viu que o amor é muito importante, você viu que o respeito é de suma importância e agora nós vamos ver também que a paciência é uma coluna de grande importância, não é verdade, evangelista? De grande relevância. Hoje a gente vive em um mundo onde falar de paciência parece que já incomoda, né? O trânsito, as pessoas já não têm paciência. Então, é muito... As pessoas já não têm mais... Mas quando eu digo as pessoas, entre aspas, é claro, mas... Cultivar esse autocontrole, não é? Temperança. E é claro que é uma das características do fruto do Espírito, o autocontrole. A Bíblia fala isso em Gálatas, capítulo 5, não é? E às vezes, no momento da adversidade ali no relacionamento, surge muitas vezes oportunidade onde as pessoas querem... numa linguagem bem popular, querem estourar, não é? Dizer tudo o que pensa, falar aquilo que vem à mente. E isso muitas vezes fere o cônjuge, não é? Quando a gente para e respira, tenta controlar através do Espírito Santo, Jesus me dê graça para falar no momento certo, porque a Bíblia diz que a palavra dita a seu tempo, Provérbios 25 e 11, é como maçã de ouro em salva de prata, ou seja, ela tem valor. Quando a gente age por impulso, normalmente as consequências são desastrosas. E aí, irmã Paulina, tem que suportar as crises, né? Exatamente. Lembrando que nada dura para sempre, não é? Nada, nem aquele momento, por melhor que seja, ele não vai perdurar para sempre. Você sempre... vai ter uma oscilação. Então, a Bíblia diz que a noite passou, a chuva se foi e o tempo de cantar chega. Então, às vezes estamos numa crise, passando uma crise, e parece que aquilo é o fim. Às vezes por causa de um filho, às vezes por causa de um luto, como nós já falamos aqui. Mas precisamos lembrar que se suportarmos, ela vai ter um fim, ela vai acabar. E o casamento vai perdurar. Segurar firme, né? Segurar os remos com firmeza é como uma tempestade, não é? Ela não dura para sempre. Quando o navio está enfrentando ondas pesadas, né? Tem aquele momento que quando se apresenta no horizonte uma onda bem alta, a ordem é segurar firme. Exatamente. Não é? Então a paciência ajuda a segurar os impactos, não é verdade, evangelista Flávio? Com certeza. Às vezes é possível, como a gente colocou aqui, que nenhum relacionamento é perfeito, não é? Então, em algum momento, uma ação, uma palavra, principalmente quem tem filhos, não é? Nós ainda não temos, mas temos sobrinhos e acompanhamos. Somos filhos. Somos filhos e a gente entende que, às vezes, em um lar surge aquele momento em que é difícil, né, de segurar o remo, os remos, mas eu acho que procurar entender. Esse procurar entender coaduna-se com aquele
tópico anterior que nós falamos sobre o humor. Veja como as coisas estão intrinsecamente ligadas, né? Amor, entendimento, a oração, né? Porque nós estávamos conversando ontem, eu e minha esposa, e muitas vezes o problema, a raiz do problema está a falta de oração. Então, quando se ora e se senta, porque parece que as pessoas não querem mais conversar, evangelista Fábio. Parar e dizer, olha, vamos conversar. O tempo, o mundo está tão corrido, né? Redes sociais. O mundo não suporta o que se chamava DR, discutir o relacionamento. Pois é. Não é? Então, eles já começam sem uma conversa. Então, quando desanda, e desanda muito cedo, aí ninguém consegue conversar. Às vezes, quando eu estou ministrando para jovens, eu uso uma frase, eu digo, olha, irmãos, o namoro é a fase de conhecimento, noivado, preparação, casamento, relacionamento. O mundo inverte essa ordem. Então, eles se relacionam sem conhecer no namoro, não se preparam em casa, casam. E quando se casam, tem essa frase clássica: se eu soubesse que você era assim, eu não teria me casado com você. Faltou conhecer. E quando entra no relacionamento, ainda que se conheça, não é um pouco no namoro, mas não se conhece em sua totalidade. Teve coisas que eu descobri dela depois que eu casei. E teve coisa que ele se assustou. Quando abriu o pacote. Quando ele me viu braba pela primeira vez, ele disse, misericórdia. Eu não sabia que você era assim. Eu não sabia que você tão calminha. Mas procurar entender, não é? É interessante como o casamento é emocionante, né? É verdade. Então, usa a empatia, né, evangelista Fábio? Isso. Tentar entender o outro, se colocar no lugar dele e ver o porquê que a pessoa... Exato. Está sentindo aquela reação, não é? Quando a gente age de forma muito individual, eu acho que os extremos são muito prejudiciais. A gente falou aqui de dar espaço, o cônjuge precisa do seu momento, não é? A gente não pode sobrecarregar com as atividades domésticas, do casamento apenas concentrando em uma parte, mas também procurar se colocar no lugar do outro, porque no relacionamento sempre tem aquela parte que fala mais, né? A outra que fala menos. Eu acho que lá sou eu que falo mais, viu? Mas aí eu sou assim, às vezes eu digo a ela, aconteceu o quê? O que foi que houve? Estou percebendo você muito calado, o que foi que houve? Às vezes ele quer falar dele e de mim também. E às vezes ela diz, não, eu só quero ficar calada. É o momento de estar na caixinha, né? Caixa do nada. Então, é se colocar no lugar do outro, tentar entender o que levou àquela situação. E fazendo assim, o nome do Senhor será glorificado. Jesus disse, não é? Aquilo que você quiser que as pessoas te façam, faça você. Empatia. Pronto, aí se coloca no lugar do outro, né? E procura entender. Vamos para a próxima tela. Falar também de uma coluna extremamente importante no casamento, que é a coluna da sexualidade. Como eu falei anteriormente, o mundo inverte essa ordem, né? Coloca o sexo na frente do amor, do respeito, da paciência. Quando a sexualidade é uma consequência. É o ápice, né? Não é? Se existe amor, existe respeito, existe paciência, a sexualidade ela vai alcançar a sua funcionalidade. Então, cultiva o romantismo, não é? É muito importante isso aqui ser cultivado dentro do casamento. Agora, nós devemos considerar o seguinte: cada ser humano tem a sua forma de expressar amor. Alguns conselheiros chamam de Gary Chapman e outros chamam de linguagem do amor, não é? Então, nós sabemos que tem aqueles que expressam amor dando coisas, gosta de dar um presente, uma coisinha, uma caixinha, um perfume, um negocinho. Tem essas pessoas que gostam de expressar amor e tem os que gostam de
receber presentes. Se sentem amadas quando recebem coisas. Tem também aquelas pessoas que gostam de tocar, são sinérgicas. Tem pessoas que até conversando com a gente, né, toca na gente o tempo inteiro. Ah, bate no braço assim, né? Ah, são pessoas sinérgicas. Então, elas expressam amor tocando. Tem também a pessoa que expressa amor sendo servido ou também servindo, né? Aquelas pessoas que gostam de fazer uma coisa. E a gente deve entender o outro. Por que que eu quero dar uma ênfase a isso aqui? Porque tem aquelas pessoas, por exemplo, quando dá uma mancada, falha com o marido ou com a esposa, tem a maior facilidade de pedir perdão. Olha, me perdoa em nome de Jesus, me perdoa, me desculpa. E tem aqueles que não pedem perdão verbalmente, nem por 100, não é? Mas agem... Mas, de repente, vem lá com um cafezinho para você. É um pedido de perdão. Aquilo é um pedido de perdão, não é? Ou chega e dá um abraço, não diz nada, mas dá um abraço. Ou olha para o outro assim, com aquele olharzinho de pedido de perdão. Então, você deve procurar entender a linguagem do seu cônjuge, a forma que essa pessoa costuma expressar. Não fique dizendo, oh, essa mulher é muito orgulhosa, ela não pede perdão de jeito nenhum. Esse homem é muito duro. Ele tem a sua forma, a sua linguagem do amor, não é verdade? Evangelista Fábio, isso é muito, mas muito importante. Até porque acontece muito, às vezes, o cônjuge ter um amigo, um irmão na igreja, por exemplo. Tem pessoas que gostam de falar, expressar o que sentem, né? E são românticas desse ponto de vista verbal. Então, de repente, a mulher escuta. A gente, às vezes, recebe casais com conflitos por causa disso. E diz assim, olha, é porque o meu esposo não fala palavras bonitas. E o irmão lá, eu vejo, eu escuto. E aí, aquilo que o senhor falou, tentar entender a linguagem do amor desta pessoa. Às vezes, a pessoa, como disse a minha esposa, o ambiente que a pessoa veio. Não é? Às vezes leva a pessoa a ser mais fechada. Não aprendeu. Não aprendeu a verbalizar sentimentos, mas age dizendo que ama, cuida, está perto, protege. Os gestos, às vezes, falam muito mais alto do que as palavras. Às vezes não tem aquela, não é aquele locutor de rádio FM, né? Isso. Meu amor, não sei o quê. Mas é um marido tão cuidadoso, não é? Ele se importa com cada detalhe da esposa. Às vezes é uma esposa tão cuidadosa, respeitosa com o marido, valoriza ele. Então a gente tem que entender que cada pessoa tem a sua forma, né, de expressar o amor, não é, irmã Paulina? Eu lembrei de um casal, não sei se meu esposo lembra, que ela fez essa reclamação, que o marido era grosso, não tinha modos e tal. Não era romântico. Não era romântico. E às vezes parte para aquele comparativo, né? Parece que seu casamento tem que ser igual ao de todo mundo. E se você for olhar e analisar o de todo mundo, você vai encontrar defeitos no de todo mundo. Mas voltando ao casal, ela se reclamou disso. E ele disse, mas evangelista, eu me levanto todo dia 4 horas da manhã, vou trabalhar, veja, compro o que essa mulher gosta de comer. Isso é a linguagem do amor dele. A linguagem do amor dele. Aí, exato, meu esposo que, olha, disse, esse levantar homem... Levantar de 4 da manhã para trabalhar é um gesto de amor e tanto, viu? Então, meu esposo disse, minha irmã, esse homem lhe ama. A forma dele lhe dizer, sim, que lhe ama é essa. Claro. Eu gosto de comer isso, vez por outra ele compra e traz. É a forma ele nunca de você diz, promover. Eu te amo. Ou seja, diz de outra forma. Ele diz através dos gestos, sim, de amor. Então, as pessoas que são mais caladas agora estão vibrando, certamente, né? Você está dizendo, é verdade. Olha aí, graças a Deus que falaram sobre isso, porque isso é muito importante, não é? Os que verbalizam, eles têm este tipo de linguagem do amor.
Os que servem, eles têm este tipo de linguagem de amor. Os que tocam têm este tipo, não é? Os que dão as coisas também têm o seu jeito de expressar amor. Então, vamos procurar entender o outro, não é? O nosso tempo está correndo, não é? Então, procura atender o cônjuge, evangelista Flávio. A gente sabe que a palavra de Deus, ela nos diz, não é? Ali em 1 Coríntios capítulo 7, a partir do versículo 1, que o homem deve pagar à mulher a sua devida benevolência, assim como a mulher ao homem, e que um não tem poder sobre o corpo do outro. Às vezes, as pessoas deturpam esse texto, não é? Há homens que querem fazer de suas esposas escravas sexuais, não é? Mulheres que querem escravizar os seus maridos. Não, você não tem poder sobre o seu corpo. Não é assim que a Bíblia está dizendo, não é? A Bíblia não está abrindo margem aqui para você fazer do outro um escravo sexual, porque o ser humano, a natureza caída, ela tem o seu egoísmo, né? O apenas querer se satisfazer. E eu já vi, num determinado contexto, um marido dizendo para a esposa, não, você tem que fazer o que eu quero, porque você não tem poder sobre o seu corpo. Lembremos que nós somos salvos, né? Nós somos luz. Templo de Deus. Somos templo de Deus e que o outro deve ser respeitado, não é verdade? Com certeza. E há um limite, não é? Há um limite. E aí eu retorno àquilo que falei anteriormente. Como tudo está, é uma engrenagem, não é? O relacionamento, amor, respeito. Porque quando eu amo, eu respeito. Quando eu respeito, como o Senhor colocou esse último tópico aqui da sexualidade, não é? Quando eu procuro entender, eu amo, eu me coloco no lugar do outro, eu vou entender como atender as necessidades. E que essas necessidades, elas não sejam do ponto de vista apenas individuais, não é? Mas que sejam que parta do princípio de satisfazer ambas as partes e não ser algo egoísta. E que muitas vezes passa a ser, não promove prazer, alegria. Pelo contrário, às vezes tem pessoas que se sentem com jugo, né? Porque estão como escravas, entendeu? Então, irmã Pauliana, isso aqui é importante, atender o outro na sua necessidade, porque tanto homem como mulher são dotados de libido, não é? O desejo sexual foi dado por Deus, não é? Homens e mulheres funcionam de formas distintas, não é? E deve ser considerada as diferenças e procurar atender o cônjuge. Exatamente. Às vezes, atender e procurar até entender, às vezes, uma baixa nessa libido, às vezes é um problema emocional, às vezes a pessoa está passando alguma situação, tomando algum medicamento que resulta nisso. Então, às vezes, o casamento está faltando justamente um ambiente propício, né? Um ambiente adequado para esse momento. A mulher, o homem, ambos têm o dever, a obrigação de criar todo esse ambiente. Né, do ponto de vista emocional, do ponto de vista físico. É uma responsabilidade mútua. E existem também questões patológicas. Patológicas. Não é? Eu acho que o senhor falou que do egoísmo. Às vezes, o homem precisa procurar um profissional da área de saúde, a mulher, porque se percebe que há uma alteração, não é? Nos desejos, no libido. Então, eu acho que deve-se procurar pessoas certas, especializadas, profissionais, para que tentem resolver aquele problema. Às vezes, atender o cônjuge nas suas necessidades, naquele texto que o senhor citou, não é? Procurando pagar a devida benevolência, mas dentro dos limites. Então, se tem algum problema ali, vamos tentar resolver isso. Às vezes é mais, às vezes
é muito menos também, muito pouco, não é? Às vezes é vicioso. É. Então todos os extremos são prejudiciais. Às vezes é o excesso, às vezes é a negligência, né? Exato. Então, a ausência. Tem que saber o que está acontecendo. É patológico, é resultante de um medicamento, uma droga que mexeu. Vamos ver isso aqui, vamos tratar isso aqui. Isso também é entender, não é? Para que se possa atender às necessidades. Destacando, a gente só tem ali 6 minutinhos, que cria o ambiente propício. A gente sabe que o ser humano não é uma máquina, né? O homem, ele é mais fácil para essa funcionalidade da sexualidade, mas a mulher, ela é diferente, né? O homem é um micro-ondas e a mulher é um fogão a lenha, nesse aspecto, né? Ou seja, tem todo um processo. O homem, dependendo da conotação, de como ele pensa, eu já vi um certo conselheiro dizendo que um homem, pela sua natureza, ele pode até ver interesse até num poste. Mas ele estava falando em que sentido? Da facilidade que o homem tem de dar conotação a determinada situação sexual. A mulher precisa de preparação, não é? A mulher precisa de se sentir segura, amada, protegida, entendida, não é? Então, se ela não está bem, se ela não está... O diálogo não está funcionando, a conversa não vai bem, não há companheirismo, como é que ela vai estar receptiva, né? Então, tem tudo isso que precisa ser considerado, e para que este momento íntimo aconteça, Evangelista Flávio, tem que ter um ambiente propício para isso. Tem muitos homens e mulheres também, né, que destratam, por exemplo, de forma verbal, o cônjuge, e a gente já acompanhou situações assim de casais. Estamos colocando situações que a gente acompanhou porque como ajudando o pastor, não é? A gente sempre ouve e acompanha. Então, o que acontece? Às vezes, imagina a pessoa ouvir palavras duras, e aí depois a pessoa chegar e dizer, olha, não é? Como é que não funciona isso? E, biblicamente falando, a pessoa está pecando, porque não é só a questão física, existe todo um contexto. Nós falamos aqui de amor, de respeito, de paciência, entender. Então aqui é o ápice, não é? É o resultado de todo um processo, de todo um relacionamento, de saber lidar e tratar conforme os ditames bíblicos. Ou seja, não é um ato mecânico. Não. É um ato de amor. Amor. Não é? E flui naturalmente quando se ama, quando se cuida, quando se entende, não é? Onde há carinhos, onde há atenção. Vai fluir naturalmente. E aí, irmã Paulina, gera satisfação e felicidade. Exatamente. É. Eu lembrei do Salmo 128, né? Partindo para a mulher. A tua mulher será como a videira frutífera. E quando o salmista coloca, não se referindo à sexualidade ali, o contexto, mas videira, né? O fruto da vida é a uva, o vinho, que promove felicidade. E a Bíblia, no, na simbologia bíblica, o vinho alegra, né? Alegra, é alegria, né? É alegria, é felicidade. É tanto que num casamento chegou a faltar o vinho, não é? E Jesus já providenciou ali, já tratou de... Então, é interesse do Senhor que essa coluna nos promova essa satisfação e essa felicidade. Cuide das colunas do seu casamento. Lembre-se de quão importante é o amor, o respeito, a paciência, a intimidade do casal, a sexualidade. Essas coisas andam juntas, elas andam entrelaçadas, né? Então, quando isso acontece, quando o casal cuida dessas colunas, o casamento é abençoado e ele tem estabilidade, ele dá segurança emocional. Então, cuide das colunas do seu casamento e você terá um casamento feliz e abençoado. Não perfeito, mas feliz e abençoado, né? Amém. Então, Evangelista Flávio, foi um prazer recebê-lo
aqui. Não é? Deus abençoe grandemente o senhor. Amém. E os irmãos aí da área 45, que eu creio que a audiência hoje, não é, foi grande na área 45. Deus abençoe. Amém, evangelista Fábio. Eu quero agradecer a Deus, não é, pela oportunidade, ao nosso pastor presidente, pela oportunidade de estarmos aqui, e ao senhor. É bom estar com o senhor. Que bom. A gente aprende, interage, e o senhor nos deixa muito à vontade. Que bênção, né? Deus abençoe. A gente come o pudim aqui, né? É mesmo a gente estando com fome aqui, né? Irmã Pauliana, foi um prazer recebê-la. Amém. Junto com seu esposo. Que Deus abençoe grandemente. Amém. O prazer foi nosso. Foi muito bom estar aqui. Que bênção. E aí é uma oportunidade, eu sempre digo, programa em família, do público, não é? Da nossa igreja, de outras igrejas, as pessoas não evangélicas, conhecerem esse lado humano, não é? Do casamento, da família, e passar um momento assim mais ao natural, não é? Com os ministros que servem a Deus na nossa igreja, que ajudam o nosso pastor. Então, queremos enviar saudações ao pastor presidente, não é? Um grande abraço e a paz do Senhor ao nosso amado pastor, pastor Ailton, a todos os irmãos lá da área 45 e de todos os lugares. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Não esqueça, domingo temos um encontro marcado aqui em família e eu conto com você. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com você e com a sua família, desde agora e para sempre.